Quer se aperfeiçoar em ADVPL e Proteus? Conheça nossos cursos. Acesse terminaldeinformação.com/assinatura. Salve, salve, jovens! Como vocês estão hoje? Espero que estejam todos bem. Jovens, continuando aqui nossa maratona de exemplos, hoje nós iremos ver as funções getDatabase e setDatabase, que basicamente servem para alterar a data aqui que o usuário logou no sistema. Então, logo quando o usuário abre o login no sistema, tem aquela data base que ele preenche. Então, no caso aqui está 17 de maio de 2023. Vou dar um executar aqui. E aqui nós escrevemos a mensagem: a nova data de login é dia 16 de maio de 2023. Vou dar no fechar. E aqui, como que nós fizemos essa tratativa? Então, pessoal, a setDatabase, ela recebe um parâmetro do tipo data. Então, o que que nós estamos mandando para ela? Nós estamos pegando a data atual e subtraindo um dia com o day sub. Então, ele vai pegar dia 17 de maio e vai jogar para o dia 16 de maio. Feito isso, aí nós mostramos a mensagem: a nova data da tela de login é, e nós acionamos a getDatabase, que retornou a data, e nós mostramos a nossa mensagem. Então, pessoal, resumidamente, a setDatabase serve para definir a nova database e a getDatabase serve para buscar a database logada no sistema. Ok, jovens? Um grande abraço a todos e até a próxima.